África é um continente em que tem um futebol profissional, mas em termos de infraestruturas, ganhos, equipas, estádios, nada está a nível da Europa ou da América. Só para tu teres noção, existem pouquíssimos jogadores que jogam em África e vivem apenas do futebol. Mas em termos de infraestruturas, ou seja, estádios, é muito bonito ver aqui os estádios de África. Então, espero que estejas pronto para conhecer os 10 maiores estádios do continente africano. Quero agradecer primeiramente ao inscrito Victor Oli, que me enviou a lista inteira, tudo resumido, não tive trabalho, não investiguei mais nada. Mano, um abraço para ti, mas tive de investigar, porque no caso pensei que você podia mandar para mim, mas tá fixe. Vamos a isso? Se esquecer de me seguir nas redes sociais, se tens uma sugestão, não comenta aqui, vai mandar lá, que gostam de roubar. Em décimo lugar, nós temos 8 estádios, porque todos eles têm 60 mil lugares. Eu vou pegar aqui a minha cábula para ler. Odi Stadium, na África do Sul. Estádio Nacional de Esportes, no Zimbábue. Heróis Estádio Nacional, na Zâmbia. Moi International Sports Center, no Quênia. Estádio Leopoldo Senhor, Senegal. Estádio Nacional Provincial, na Tanzânia. Bahir Dar Stadium, na Etiópia. E Estádio Municipal de Quintelé. Todos esses estádios possuem 60 mil lugares. Agora, vamos entrar para a nossa lista verdadeira, a subir o número. Em nono lugar, nós temos o estádio 7 de Novembro, que é muito mais conhecido como Stade Olympique de Redès, que tem a capacidade de 60 mil lugares e fica na Tunísia, na província de Redès. E foi fundado no dia 6 de julho de 2001 e é muito utilizado pela seleção da Tunísia e pelo clube Esperance de Tunis. Oitavo lugar, Abuja Stadium, com a capacidade de 60.491 lugares. O estádio fica na Nigéria, em Abuja, e foi fundado em 2003 e é utilizado exclusivamente para a seleção nigeriana. Ainda fica aqui porque temos um estádio com quase 100 mil lugares, tipo, é maior que o Camp Nou. O sétimo lugar é o Ellis Park Stadium. É um estádio um bocadinho desorganizado, porque em alguns sítios vem que o estádio tem 62.567 lugares e em outros sítios vem 59.611. O estádio está localizado na África do Sul, em Joanesburgo, e foi fundado em 1928 e depois foi reinaugurado em 2009. O estádio é casa do Golden Lions e do Orlando Pirates, e também é um estádio de rugby, aquele futebol que se dá um boi de soco da cara. E foi o estádio em que foi feita a festa do campeão do mundo de 2010. Eu não sei porque que fizeram aí. Em sexto lugar, nós temos 5 de Julho Stadium. Nome bem feio, hein? Com a capacidade de 64 mil lugares, está a ser projetado para ter 76 mil e subir nessa tabela. O estádio fica na Argélia, em Argel, e foi fundado em 1972 e é muito utilizado, principalmente pela seleção argelina. Temos o nosso quinto estádio, Mohamed Stadium, ou Estádio Mohamed, com a capacidade de 60 mil lugares. Fica em Marrocos, em Casablanca. E é um estádio muito antigo, porque foi fundado no dia 6 de março de 1955. Aí eu tinha 13 anos. O estádio é muito utilizado pela equipa Raja Club Athletic e o Wihad Athletic Club. É um estádio muito bonito em Marrocos, como você vê aí na tela. E, mano, vamos avançar para o nosso quarto lugar. Chegamos nos estádios de 70 mil lugares. Temos o Estádio Internacional de Cairo, com 74.100 lugares. O estádio fica no Egito, obviamente em Cairo, não em Luanda. Fundado aos 23 de julho de 1960, também super antigo. O estádio é muito usado pela maior equipa de África, Al Ahly, Zamalek, e também pela seleção egípcia. E agora entramos no nosso top 3. Se ainda não deixaste o teu like, estás a me fatigar. Agora vamos para o Congo, pular para os 80 mil lugares. Temos o estádio Agradeço de Mitres. O nome do estádio era Kamangola Stadium. O estádio fica no Congo, tem 80 mil lugares, é um país muito próximo de Angola e fica na província de Kinshasa. O estádio foi fundado no dia 14 de setembro de 1994. As equipas que utilizam o estádio são três: a seleção do Congo, o clube AS Vita Club e o clube Motema Pembe. É o único estádio do Congo que apareceu, mas logo no top 3. Quer dizer que eles vieram para ser mandantes, não para ficar em sétimo ou oitavo. O segundo maior estádio do continente africano é o estádio Borg Al Arab, que tem 86 mil lugares. Fica no Egito, em Alexandria, e foi fundado em 2007 e apenas é utilizado pela seleção do Egito e para finais de taças e finais de campeonatos. Agora vamos para o maior estádio de África, um estádio muito grande de um país que já apareceu na lista. É o FNB Stadium, que fica na África do Sul, com 96.736 lugares. Fundado no dia 7 de outubro de 1979, o estádio é muito utilizado pela seleção
Cooperação, muito utilizado para finais das taças e também pelo Kaiser Chiefs Club. Não sei bem dizer o nome, mas é muito conhecido, até já esteve no FIFA. E o primeiro golo no estádio foi marcado por Fabrício Rodrigues, do Bidvest Clubs. Como muitos viram, nesse top 10 não há Angola, que é o meu país. Por que não há Angola? Porque o nosso maior estádio, o 11 de novembro, está na posição 26 no ranking de África em questões de infraestruturas, ou seja, estádios. Então, Angola está na posição 26 com o estádio 11 de novembro a representar com 50 mil lugares. Se tu gostaste dessa lista, mano, diz mais outras curiosidades com o futebol africano que eu vou fazer aqui. Se inscreve no canal para mais, segue nas redes sociais como fez o Vitor Oli, comentou aqui, foi me mandar a sugestão dele, conversamos. Então, se você também quer fazer isso, se inscreve no canal e vai, me segue no Insta e vem falar comigo que eu vou te responder rápido e bonito. Valeu? Até o próximo vídeo, nos vemos na próxima semana ou daqui a alguns dias e fui!